HP varel, HP MX varel ya. Eh, saya dulu. Alguém tem carro de dentro do bomb, velho? É mais varanda. Varanda mesmo. Trapou o defuser pro caminhão. Tô vendo até o chinelo aqui. Pera aí. Rodei. Vai que tá. Ah, tá botando a cara.
Alguém vai pular. É, alguém planta, alguém. Planta. Ah, cuidado que é Valkyria só, mano. Tá bom. É, vai, já levou a C4 já. Só dá pra fora pra ela não passar aqui. Boa. Você vai ficar na cara feito com um mongoloide, eu não entendi. Beleza. Boa. Tira a cara. Mano, tem a câmera do lado de fora lá. Boa. Os dois estavam pro lado de fora.